Hello, students! Welcome! E aí, queridos, sejam bem-vindos à nossa aula de língua inglesa. Vocês já estão aí no chat, que bonitinho, ó. A Adnon, Rosilda, o Vitor, pessoal aí de Passagem dos Teixeiras em Candeias. Que bonitinho, todo mundo aí já, né, participando da aula. Antes mesmo de eu perguntar, cadê vocês? Já estão chegando, que bom. Então, a gente vai agora mostrar aqui os slides oficiais, enquanto vocês estão, os demais vão chegando e vão se apresentando, tá bom? Vamos lá para os slides oficiais. Aula de inglês. Essa equipe de língua inglesa, a professora Helena é a nossa articuladora, os professores Carlos Wagner, professora Cláudia Noberta, professor Luiz Henrique Sanches, professor Nilson Mainá e professor Wenderson Brits. Eu sou o professor Carlos Wagner, professor de vídeo, e professor assistente é o professor Mainar Menezes, que está aqui conosco. Eu já vou convidá-lo para dar a sua saudação aí a todo mundo que está assistindo a essa aula, tá bom? Professor Mainar, seja bem-vindo, welcome. Hello everybody, hello students, mediators. Estamos começando mais uma aula pelo MTech. Hoje aula número 8 da segunda unidade. Qualquer dúvida é só entrar em contato comigo. Ah, eu chego todo mansinho e ele chega na balbúrdia, na gritaria. Não, mas eu já fiz de propósito só para ver sua reação. Eu já falando e o professor Carlos já dando risada assim, já assustado com toda a voz. É porque hoje é a última quarta-feira dessa semana. Não é, professor? Ah, voltando, cara. Diretor, assim de vez em quando o senhor corta ele, tá bom? É, corta. Se não, espalha. Vamos lá então, gente. E aí, tudo bem? Jucinéia Braga, Cauane, Lari Reis, Maicon. Tudo bem, Maicon? Pessoal da comunidade Santa Rosa de Lima. Que bom, da cidade de Jaguarari. Bacana. Voltamos aqui para os slides. Vamos lá? Essa é a aula de número 8 da unidade 2 ainda. O tema da nossa aula, anotem aí, registrem aí, write it down, registrem. Quais são os temas da aula de hoje? Nós vamos trabalhar com os chamados quantificadores. O vocabulário, nós vamos trabalhar em vocabulário de alimentos, e depois vocês vão entender por que nós escolhemos esse vocabulário. E o gênero textual é receita. É o receita. Nós vamos ver que tipo de receita nós estamos falando. Tá bom? Porque nós temos diversos textos, tipos de textos, né? Textos que a gente chama de receita. Mas que receita é essa? Tá? E o Dinete, Poço da Jurema, Maicon, Fernanda Souza. Ok. Anotaram, registraram aí. Então, esses aí são os elementos, os tópicos, os objetos de conhecimento que nós vamos abordar na aula de hoje. Quantificadores, vocabulário de alimentos e o gênero textual, receita. Objetivos aí na tela. Quais são os nossos objetivos? Eu vou aparecer aqui no PIP para acompanhar com vocês aqui essa discussão. Como sempre, a gente fala da importância, né, de trazer um elemento gramatical e dentro desse elemento e trazer esse elemento gramatical para dentro do texto, para a gente ver de que forma esse elemento gramatical colabora, né, para a compreensão do texto. Então, quais são os dois objetivos aí? Reconhecer esses quantificadores da língua inglesa e ver qual é essa aplicabilidade, de que forma a gente aplica esses quantificadores em diversos contextos aí de uso, tá? E já que nós falamos sobre gênero textual, a receita, é lógico, reconhecer algumas características específicas de um determinado gênero textual para que a gente possa ter essa interação em língua estrangeira. Nesse caso específico, o gênero aí é receita. É lógico que a gente também vai trazer um vocabulário que é a questão dos alimentos, né? E tem tudo a ver com o tema de hoje, porque quando a gente fala de quantifiers, né? Que são os quantificadores, vocês vão perceber que existem algumas diferenças de uso em português e inglês aí. E a gente precisa chamar a atenção dessas diferenças de uso, tá bom? Vamos lá? Como sempre, a gente começa a nossa aula com o nosso To Think About. Na telinha aí, vou sumir. Tá? O nosso To Think About de hoje diz assim: A person who never made a mistake never tried anything new. Quero que vocês colaborem com o entendimento dessa frase, tá bom? Jamile, do MTech Altamira Conde, Bahia, tudo bem com vocês? Olha, o Marcos está dizendo que está fazendo frio, né? Está bem friozinho lá. Rita Batista, boa noite, Califórnia 2, do terceiro ano. Welcome.
Vamos lá, então. Deixa eu falar aqui com eles. Como sempre, a gente traz o nosso Thinkabout e a gente tenta fazer aquele exercício de compreensão do pensamento inaugural da nossa aula. Tá? Então, vamos lá tentar, vamos ver esse pensamento e ver de que forma a gente consegue pensar sobre ele e trazer um pouco das nossas questões sobre esse pensamento aí. Tá bom? Vamos lá na telinha? A person. Então, tudo isso aqui são palavras que vocês já conhecem. Então, ó, a person, aqui é tudo ok, vocês já conhecem. Who, também vocês já conhecem. Never, também já conhecem. Made. Made é o passado do verbo fazer, né? Make. Então, uma pessoa que nunca cometeu, vamos dizer assim, um erro, a mistake, never tried anything new. Nunca tentou algo novo. Vocês concordam com essa frase aí? Luiz Santos, tudo bem? Caio também, tudo bem, Caio? Bacana. E aí, vocês concordam com essa sentença aí, com essa frase? A person who never made a mistake, never tried anything new. Ou seja, uma pessoa que nunca cometeu um erro, nunca tentou algo novo. Concorda com isso? Agree, disagree, penso diferente? Qual é a ideia? Manda aí pra gente pelo chat. Enquanto vocês estão colaborando aí, a MTech Lagedo chegando, Wanderson Reis, Michael também. Nesse caso aí, mistake, Mike, seria um erro, né? Ter cometido erro, né? Luiz Santos, good evening, teacher. Good evening, Luiz. Pouso Alegre, Paulo Henrique. Nossa, todo mundo chegando. Que bom, que bom, que bom. E Mike Soares que concorda, tá? Vamos lá para frente? Então, vamos chamar em nosso momento de revisão. O Vitor Santana também concorda. Vamos chamar nosso momento de revisão, enquanto vocês estão aí no chat, dizendo, né, do que se concorda, se não concorda. O Adnan disse que também concorda. Por que vocês concordam, né? Vamos pensar sobre isso? Então, ele chama atenção para o fato de que se você nunca cometeu um erro, é porque você não tentou. Então, tentativa faz parte também da tentativa errar. E o erro é importante para aprender, né? Então, o erro não é algo negativo. O erro, ele impulsiona a aprendizagem. E a gente precisa compreender e aceitar esse movimento. E usar esse erro como um movimento de aprendizagem, né? Isso que é bacana, tá bom? Ok. Dan também está ali falando que sim, que concorda. Estou chamando pelo apelido. Dan, Adnon, né? Vitor, Maria Machado, tudo bem? Vamos então para o nosso momento de revisão. O momento de revisão a gente sempre usa para retomar aspectos da aula anterior e também para algumas pessoas que não assistiram à aula, né? Ter uma noção do que foi discutido no encontro passado, tá bom? Então vamos lá para a telinha. Então, na aula anterior, a gente discutiu aí o que era bossa nova, ainda naquela ideia de trazer aí as perspectivas de que sejam os ritmos brasileiros, né? Vou aparecer aqui no PIP, tá? Brazilian Rhythms, né? A gente falou muito sobre as questões culturais, é o tema da unidade, diretor, deixa eu aparecer aqui no PIP, por favor. A gente falou muito, né, do tema da unidade, que é a questão da cultura, né? Da interculturalidade, dessas questões todas, e nós trouxemos várias discussões aí sobre as questões culturais brasileiras. Nas aulas anteriores, na aula anterior especificamente, né, a gente começou a falar sobre bossa nova, porque nas aulas anteriores a bossa nova, nós falamos sobre forró, falamos sobre a questão do samba, então nós continuamos sobre essa questão do ritmo, trazendo aí a questão da bossa nova. E falamos, a partir de imagens e de textos, a questão do surgimento, né? Pessoas que figuram como os cabeças, né, pensantes do movimento artístico. Então, tudo isso foi discutido na aula anterior por meio de textos, né? E a partir desses textos, nós discutimos também um aspecto gramatical, que eram os pronomes relativos. Vocês lembram disso, né? Vou sair da telinha. E aí a gente trouxe alguns fragmentos de texto explicando esse movimento artístico que era a bossa nova. Vou sair aqui, exato, e vou colocar o texto. Então, no texto, ele diz o quê?
Ele disse que a bossa nova era um soft samba, né? Deixa eu marcar aqui. Um soft samba. Não foi? Baseado em quê? Na tradição brasileira de músicas e ritmos, também no jazz americano e também no novo estilo de letras e composições portuguesas, né? E que fala sobre o quê? Vamos pensar aqui. O que é que ele celebra? A celebração do romance, da cultura da praia, né? Porque o surgimento dela foi justamente na questão dos Estados Unidos e tem aí uma sensualidade, né? Um apelo sensual bem bacana na música, né? Exatamente isso, Maico. Bossa Nova, o que você sabe sobre isso? Tá? E aí já posso aparecer no Pipe agora. E também falamos no texto quando começou. O verbo began significa começou. Então o verbo began aí no texto diz que a bossa nova começou nas praias, ó, beach, tropical beaches of Rio de Janeiro, no Rio de Janeiro, quando Juan, aqui, in the late 1950s. Então a gente discutiu essa questão e falamos quem são, né, como foi que surgiu, quem produziu. A gente percebeu que foi produzido por um grupo, né, principalmente de estudantes da classe média, artistas e músicos, né, que se juntaram para criar um novo som, né? Então a gente falou sobre isso na aula anterior. E quando a gente falou sobre isso na aula anterior, a gente citou também alguns expoentes, as pessoas que figuram como os cabeças, né, da bossa nova, figureheads, né? Que são quem? O Tom Jobim e o João Gilberto. A gente falou sobre eles, né? E até chamamos atenção, vocês chamaram atenção da música Garota de Ipanema e Girl from Ipanema. E também falamos sobre aquela composição da música de Anitta, Girl from Rio. Lembra que vocês perguntaram se a Anitta estava fazendo uma nova música ou se estava fazendo uma releitura, digamos assim, da música de Girl from Ipanema. Lembram disso? Aí a gente conversou um pouco sobre essa questão da Anitta, também da música de Anitta, retomando aí algumas questões. Que ela faz, ela chama atenção para que outras garotas também, outras garotas de outros lugares do Rio de Janeiro, não só da Ipanema, né, de Ipanema. Ok? Então, de modo geral, a gente trouxe essa discussão sobre a bossa nova. Vou sair da telinha, porque a gente sugeriu que vocês fizessem também um passeio pelo Museu da Música Brasileira. E fazendo esse passeio virtual pelo Museu da Música Brasileira, vocês podem encontrar aqui, ó, em coleção, na galeria de fotos, imagens, né, artistas de diversos ritmos, Brazilian Rhythms. E nesse aspecto específico, vocês podem visitar aí a questão da bossa nova, conhecer expoentes, pessoas que figuram como grande importante aí desse movimento musical. Deixa eu falar aqui com eles. E aí o que aconteceu? Nós trouxemos vários textos, né, sobre a questão da bossa nova e de questões que estão ali em volta da bossa nova. Também textos sobre a questão da composição da música Girl from Rio, da Anitta. E a partir desses textos, o que é que nós fizemos? Nós trabalhamos, relembramos aí os chamados relative pronouns, que são os pronomes relativos. O que são esses pronomes relativos? Vocês lembram? Os pronomes relativos são aquelas palavras, aqueles conectivos que são utilizados para ligar orações substantivas a adjetivas. A gente chamou a atenção disso, não foi? Então aí na telinha. E aí nesse caso, os pronomes relativos, eles têm a função de fazer essa ligação e como é que eles se referem, né? Então a gente viu que o who, ele se refere à pessoa, né? O whom se refere à pessoa, porém como objeto do verbo. E o whose se refere à posse, né? Construir uma posse, né? Chamamos a atenção aí pelo fato de que alguns pronomes relativos, eles se podem ser confundidos na frase com pronomes interrogativos. Lembram disso? Who are you? Quem é você? Nesse caso aí, o who não é um pronome relativo, ele é um pronome interrogativo. Então, tomar cuidado para saber, perceber no texto qual o tipo de função que essas palavrinhas estão fazendo. Porque isso pode cair numa questão aí para vocês responderem e também para vocês construírem textos, né, bacanas, tá? Continuando, nós chamamos atenção para justamente o quê?
para o it, que se refere, você pode fazer a ligação, né, se referindo a animais e a objetos. A that, que é aquela válvula de escape. Quando eu não sei utilizar na hora, eu não consigo perceber se é um objeto, se é um animal, se é uma pessoa que está ali posta no texto, eu posso utilizar o that, que vai se referir a pessoas, coisas e animais, tá? De maneira mais informal, ok? E where para lugares, when para time, tempo, why utilizado para reasons, ou seja, razões, and what para refers to things, para diversas coisas, ok? Só que o que eu chamo a atenção é o seguinte, que esses quatro aqui, como o who, eles podem ser confundidos na frase com o pronome interrogativo. Então, atentem, eu posso ter essas palavrinhas como sendo pronome relativo, ou eu posso também encontrá-las como sendo pronome interrogativo. Então, é na leitura do texto, na compreensão do texto, que eu consigo diagnosticar se essa palavrinha, se esse conectivo aí está funcionando como um pronome interrogativo ou se ele está funcionando como um pronome relativo, ligando aí orações, tá bom? Brenda, Maicon, ok? Nicole, massa, todo mundo chegando aí. E para a gente continuar sistematizando aí essas ideias, eu adorei esse quadro, porque esse quadro nos dá uma visão bem bacana sobre esses pronomes relativos, tá? Então, para pessoas, person, eu posso utilizar esses aqui, ó. Who, that, who novamente, whom e that. Quando é que eu posso utilizar esses dois? Para pessoas, quando elas são sujeito. Quando é que eu posso utilizar who, whom ou that? Para pessoas, quando elas fazem função de objeto. Para eu demarcar posse, né? Eu uso whose. Pronome para coisas, eu uso which and that. Para lugares, where. Para time, when. Para reason, para razões, eu uso why. Atentem, novamente, eu estou aqui repetindo, estou me tornando até repetitivo, né? Atentem, observem, cuidado, fiquem, ó, acesos. Para, ao encontrar essas palavras, não achar de imediato que elas são pronomes relativos ou elas são pronomes interrogativos. Você tem que analisar no contexto qual é a função que elas estão desempenhando. Tá bom? Beleza? Vamos lá, então. Nós também, ó, fizemos o quê? A partir dessa discussão sobre pronomes relativos, nós fizemos um desafio. Desafiamos vocês a escreverem. Vamos lá ver o desafio? Vou sair da telinha aqui para a gente conversar sobre esse desafio. Que a gente chamou... o que era esse challenge, né? Esse desafio. É, já que a gente discutiu nessa unidade várias aulas, né? Três aulas sobre músicas e tema... Sobre músicas e ritmos brasileiros, a gente pediu que vocês escolhessem um ritmo ou um estilo musical que vocês apreciavam, que vocês apreciam, e construíssem um parágrafo em língua portuguesa, empregando aí alguns pronomes relativos. Quais seriam esses pronomes relativos? Vocês podem utilizar aí that, whom, whose, which, when, where, why, né? Depende aí da forma como vocês queriam construir. Deixa eu falar aqui com eles, por favor, diretor. Então aí... Edvanda, Portugal, tudo bom, Edvanda? Da comunidade Novo Horizonte, Venceslau Guimarães, Anete, good evening. Jesuína Araújo, da comunidade de Olhos d'Água do Cruzeiro, MTEC Guirapá, boa noite. Good evening, don't forget it, não esqueçam, good evening, tá? Então, gente, quem fez essa atividade, manda aí pelo chat, porque até o final da aula, se vocês quiserem compartilhar, a gente pode discutir aqui, tá bom? O professor Mainá vai ficar atento aí ao chat, porque se vocês enviarem, a gente pode discutir um pouco essa atividade e conversar um pouco sobre esse parágrafo, esse texto que vocês, porventura, tenham feito. Vocês escreveram, porque, na verdade, alguns ficam assim com receio de mandar, né? Aí apresentam para os mediadores, mas não tem problema não. Podem mandar aqui para a gente também, para a gente ver, tá bom? Leia, de Porto Caraíva, good evening. Leonardo Cavalcante, tudo bem, Leonardo? Um parabéns aí para Gustavo de Soares,
Tá? Um forte abraço para vocês. Adeilde também, de Curaçá, good evening. Ok. Vamos então para o nosso momento de exposição, tá bom? No momento de exposição, na telinha, a gente sempre começa também com warm-up. Warm-up é uma espécie de aquecimento, né? Chuva de ideias, tá? Aparece aí no PIP, diretor, por favor. Chuva de ideias para a gente pensar aqui o tema da aula, tá? Então, warm-up, aquecimento. Então, tem duas perguntas aí que a gente fez, depois vocês vão ver uma terceira. E a gente quer saber de vocês aí essas informações, tá? How often do you go to the supermarket? Two, when you buy food, do you read the information on the packet? Why or why not? Tá? Então a gente tem essas duas perguntas. Será que vocês conseguem entender? Vamos dar um tempinho aí para a gente pensar sobre essas duas perguntas. Quero ver esse chat aí cheio de informação sobre isso. How often do you go to the supermarket? Aqui nós temos, ó, cognato, information, novo cognato, né? Então, eu tenho certeza que você já consegue compreender essa frase, né? How often seria com que frequência você vai ao supermercado? E number two, when you buy food, quando você compra comida, food? Do you read, você lê the information on the packet, você lê a informação que existe lá no... Fugiu a palavra agora. Que tem no, na embalagem? Hein? Yes or no? Quero saber de vocês. O que, é que vocês acham? Vou sair um pouquinho da telinha enquanto vocês mandam aí informações pra gente. Emitec terceiro ano, boa noite. Vou sair um pouquinho aqui da tela, tá, diretor? Ok. E aí, gente, vocês conseguiram ver aí? Primeira pergunta, how often do you go to the supermarket? Com que frequência vocês vão ao supermercado? Once, twice, uma vez, duas vezes? Number two, when you buy food, quando você compra comida, do you read the information on the packet? Vocês leem a informação que existe no rótulo, né? Lá ali na embalagem? O que aí? Quero saber de vocês. Vou jogar na telinha as perguntas, só para vocês pensarem. Não vou ficar na tela agora por enquanto, tá? Quero saber aí informações de vocês. O que, é que vocês acham? Cadê a informação? Cadê o movimento aí de vocês no chat sobre essas perguntas? No? Ninguém lê as informações que tem aí no packet, no rótulo, na embalagem? Ok, então vamos passar adiante, né? Vamos lá ver? Na telinha aí, a gente vai jogar algumas palavrinhas, tá? Nessas palavras, são vocabulário com relação a alimentos. E depois eu vou jogar algumas imagens e vocês vão me identificando que palavra, que imagem é essa em inglês. Nós vamos ter essas palavras embaixo. Deixa eu falar aqui com eles, diretor, na tela grande. Vocês vão encontrar as palavras embaixo e eu vou jogando as imagens. E aí vocês vão identificando do quadro abaixo das palavras qual que é essa imagem, tá bom? Jamile disse que lê, Camila disse que também, Yasmin disse que também, Wesley da Vila Brasil, o Leonardo Cavalcante também disse que lê. Vamos lá pra frente, ó. Observe aí essas palavrinhas. Bread, eggs, oil, apple, meat, rice, chicken, cereals, milk, lettuce, carrots, cheese, potato, fish, pasta, grapes and sugar. São palavras, né, que a gente vai encontrando. E aí são palavras sobre alimentos. E eu vou jogar aí na tela algumas imagens. Por exemplo, essa imagem é o quê? Entre essas palavras que está aí no quadrinho, que imagem é essa? Que imagem é essa? Teacher, enquanto o pessoal está vendo essa imagem, me diga aí, how often do you go to the supermarket? Well, about the price of the foods, I have to go to the supermarket every day.
every day. Yes, and every day the prices change. Yes. Okay. And how often do you go to the supermarket? Twice during the week. A week. Well. Vitor Santana, não tá, por isso não estou participando. O que foi que houve, Vitor? Eu não li a mensagem anterior. O que foi que ele disse aí para sua mãe, não, Vitor? Uhum. Ah, então aqui seria pasta. Então aqui seria uma pasta, uma massa, né? Ok. Number two, nós temos aí, que imagem é essa? What's this? What about this? Que imagem é essa? Pasta, number one, né? Number two agora, pasta. Number two, o que seria isso? Jalisson, welcome. Bread, pessoal da MTEC, terceiro ano. Bread, ok, então riscando aqui, ó. Bread, vamos, né? Bread. Number three, what is this? Pessoal aí de MTEC São José participando. Bread, esplanada. Cauane, pasta no primeiro. Adnon, bread. Yasmin, bread. Camila, bread. Ok. And this, what about this? Vanessa. Rice, MTEC terceiro ano, diz que é rice. Mirella, Tildan também, Rice, Camila, Vanessa, todo mundo aí acertando, Rice, ok. Então nós vamos riscar aqui, marcar na verdade, né, Rice. And this, what is this? And this, what is this? O anterior foi rice, né? A gente riscou. E agora, Yasmin, ó, apple ou apple, vai depender, né? Todo mundo aí acertando, Elber, Jamile, MTEC Guipará, todo mundo aí, Mirella Santos Tigre, apple. Muito bem. Cadê apple? Aqui. Outra imagem. What's this? Não é, Edu? Todo mundo aqui formado no inglês. Só gente formada no inglês. Letícia, vamos lá. Apple, né? Anterior, tio Dan, maçã. Mas como é, tio Dan? A maçã, apple, né? Ou apple, vai depender. Meat. Então, esse daqui seria meat. Letícia, pessoal da MTEC terceiro ano, Poço da Jurema, Yasmin. Bacana. Próxima. And this. Rafael Guimarães, da MTEC terceiro ano, de Altamira Conde, welcome. Todo mundo acertou meat, né? And this, what's this? Potato. Letícia diz que é potato. Carrot? Será? No, terceiro ano. Yasmin, potato. MTEC Posta Jurema, potato. Natália, Jamile, Conceição, potato. Anterior que era meat, Leonardo, potato. Então, acertaram aí, potato. And this. What's this? What's this? E aí? What's this? Então, eggs. Eggs, ok. And this? What's this? What is this? Milk, ok, é Poço da Jurema, MTEC terceiro ano, milk, tô gostando, não tá bom, professor Mainá? Muito. Bacana, Mirella, Elber, Adnon, Tio Dan, and this, what about this? Aqui tá na cara, né, também, é um cognato,
uma palavrinha incognita. Qual seria essa imagem aí? What's this? Let's go. Serious, Tamires, Yasmin, Serious, MTech Posta Jurema, Leonardo, MTech, Jamile, Camila. Ok, Serious. Massa. And what about this? What is this? What's this? Oil. Muito bem. Oil. Thank you. Thank you, Yasmin, Camille. Gente, vocês estão demais, hein? Bacana. And what about this? Terminando. What is this? Paulo Henrique, Leonardo, todo mundo aí acertando, Vanessa. Agora eu quero saber esse aí da telinha. What is this? MTech terceiro ano já falou aí. Sugar. Ok. Açúcar. Sugar. Elber. Sugar. Jamile. Sugar. Sugar. Todo mundo acertando aí. Mirella, Vanessa, Adnon. And what about that? What's this? No, Paulo Henrique, it's not salt, it's sugar. Chicken. Tamiris falou que é chicken. MTech terceiro ano, chicken. Deu até fome ver essa imagem, hein? Eita, pegar aqui, ó, com o guardanapozinho. Muito bom. Muito bom, professor? I love it. I love it. Eu gosto. Gente, vocês precisavam ver a cara do professor Mainá agora quando viu a imagem. Ah, eu fico igual a cachorro vira-lata quando vê assim aquela coisa de galinha no, rodando. Você já viu isso? Sim, aquele fica aquela lá. Televisão de cachorro. Ah. E particularmente adoro um frango. E um churrasco é bom demais? É bom. Vamos lá, gente. Mais imagens aí na tela para vocês. And what about that? E essas? Letícia, mediadora, Eugênia, Lessa. Tá ali, morrendo de rir a Eugênia. E aí? What this? Apple? No. It, grapes, Tamiris, MTech, grapes. É, exatamente, Eugênia. Mas é assim mesmo. O erro faz parte do processo. Todo mundo acertando aí. MTech São José. Maurício. Tudo bem, Maurício? Boa noite. Passou tão rapidinho. Wallace Silva. Ok. And what about that? Qual foi a anterior? Grapes. A gente já... And this... Grapes. Helen. Bastos, grapes. Letícia, fish. Aqui, ó, já localizamos mais um. And this, what this? No, mediadora Eugênia, it's not egg, it's fish. Wallace, que bom, Wallace. Adoro quando o Wallace está na sala. Participa bastante. Conceição Oliveira, Helen. What is this? O que imagem é essa? Terceiro ano aí, MTech terceiro ano, tá chamando a atenção para Letuce. A gente pode ler Letuce ou Lerus. Tem gente que fala Lerus, né, professor? Pega o TT e transforma em Re, né? Sim. Lerus, né? Ok? Muito bem, acertaram. And this, adoro também. Pessoal do povoado de Mercês, Novo Horizonte, a Big Hug, um grande abraço para vocês, tá bom? Vamos lá, e essa aí na telinha? Só faltam dois, então cheese, ok? Cheese, que é o queijo. And this, o que seria?
seria carrot, né? Ok? Então, o anterior, cheese, queijo, e esse último aí seria carrot. Ok? Tamires, Letícia, todo mundo aí acertando. Então, gente, deixa eu falar aqui com vocês. Não é à toa que a gente escolheu o vocabulário de alimentos, e vocês vão entender nessa aula, a gente está começando essa aula falando sobre os quantifiers, que a gente vai desdobrar agora, mas é importante porque quando se fala de alimentos também, existem algumas diferenças. Como a gente conta, como a gente fala em inglês e português, há uma diferença aí. Então não é à toa que a gente trouxe também o vocabulário de alimentos, tá? Mas aí vem a terceira pergunta sobre essa questão de alimentos aí, ó. What food you consider health and what food is unhealth? Qual aí a ideia? O que é que você considera como sendo health e que você considera sendo unhealth? A palavra-chave aí, deixa eu aparecer aqui no PIP, por favor, diretor. A palavra base aí está em health and unhealth. O que tipo de comida você considera health e qual tipo de comida você considera unhealth? O que significa as palavras health and unhealth? E quais são o tipo de comida health e qual é o tipo de comida unhealth? Eu vou pedir ao professor Mainar que ele me dê um exemplo de uma comida unhealth food, sem dizer o significado da palavra health. E eu quero um exemplo de uma comida que seja unhealth food, também sem a gente dizer o significado, para ver se vocês conseguem entender o sentido da palavra health and unhealth, tá bom? Vamos lá? Professor, what food you consider health? Salad. Salad? Yes. Então, salad is a kind of health food. Healthy food. Ok? Salad, buchada. Buchada? Yes, I love. Healthy. It makes me happy. Às vezes, né? Yes, ela é yes. Healthy, né? But salad is the best. For everyone. Yes, for everyone. Então, salad is a kind of healthy food for everyone, mm-hmm. Tá? But buchada, I don't know. No. Salad, fish. I think seafood is a healthy food. I love to eat fish. Fish. Unhealth, I think it's sandwich by McDonald's. Yeah. Okay. I think it's not good in health. Ok, deixa eu falar aqui com ele, diretor, por favor. Então, com a conversa minha com o professor Mainar, já deu para perceber o sentido da palavra health e da palavra unhealth, né? Então, o professor Mainar disse que salad is health food. But McDonald's, example, is not a health food, is unhealth food. Né? Então, vocês estão dizendo aqui, ó. A Jamile está dizendo que vegetable is health food. And hamburger is not health, is unhealth food. Então, nós estamos falando de comida saudável e comida não saudável, certo? Então, posto da Jurema, health, eggs, fish. Vocês podem pegar aí dos exemplos que a gente trouxe aí no quadrinho anterior, tá bom? São comidas saudáveis e comidas não saudáveis. Um outro exercício que nós vamos... Hamburger is unhealth... Is unhealth. Salad is health. Ok, till done. Outro exercício que nós vamos fazer agora, nós vamos colocar para vocês uma imagem, tá? Nessa imagem aí na tela, a gente gostaria de saber o que é que vocês conseguem compreender dessa imagem. Primeira pergunta, what image can you see in the painting? What image can you see in the painting? And number two, what kind of food can you see in the painting? Ok? Que massa, Floresta João Dourado. Os alunos lá deram um show. Bacana. Vamos lá então, voltando aqui para a imagem. Eu queria que vocês pensassem, vissem com atenção essa imagem e dissessem aqui pra gente o que é que vocês conseguem visualizar nessa imagem. What image can you see in the painting? O que é que essa pintura, isso aí é uma pintura, um painting, né? O que é que vocês conseguem ver? Que tipo de imagem você consegue ver? And number two,
What kind of food can you see in the painting? Ele disse que existe... Você pode ver comidas aí na pintura? O que, é que vocês acham? E alguém conhece essa pintura? Sabe falar um pouco sobre essa pintura? E aí? Quero saber de vocês aí. O MTEC terceiro ano está dizendo que é a face de um homem, né, de frutas e legumes, flores, Giovana e Adriana, do MTEC terceiro ano. Esse MTEC terceiro ano é de onde? Diz aí pra gente. Então, Giovana e Adriana está dizendo que é uma face, é um rosto, é um homem, e esse homem é composto aí por vários legumes, frutas, flores, né? A Jamile Azevedo também, um homem formado por diversos vegetais e frutas. Vejam a escultura de alimentos, né? O Tidan está dizendo, representando aí um homem também. Bacana. Quais são os alimentos? What kind of food? Qual tipo? What kind of food can you see? What kind of food can you see? Qual tipo de comida que vocês veem aí? Frutas, legumes, flores, qual tipo? Tem alguma fruta específica? Apple, here, ó. Oh. Vou até mudar aqui a cor. Apple aqui, grapes, né, aqui em cima, grapes, ok? Várias coisas aí a gente vê. O que mais? Então, um homem feito de frutas e legumes, grapes, terceiro ano tá dizendo aí, massa. Vocês conhecem essa imagem? Sabem falar um pouco sobre essa imagem? Do que se trata essa imagem? Eu vou trazer um texto para vocês. Nesse trecho, nesse texto aí, traz algumas coisas falando sobre essa imagem. Marcos, o ministro, parece um personagem do filme de Jack Sparrow. Jamile está dizendo que tem grapes and flowers too. Mirella está dizendo também. Mitec Floresta de Ondurado, frutas, legumes, verduras. Feito de frutas e legumes, Rafael Guimarães. Ok. E aí, gente? E aí, já ouviram falar nessa pintura? Essa pintura, o nome dela é o Vertuns, né? Vertuns. Vocês conhecem? Eu vou ler o texto. Tem strawberry também, Michael Soares. Michael Soares, a gente tem strawberries, pumpkin, que seria abóbora, né? Pumpkin. Ok. Então vamos lá ver esse texto. Nesse texto aqui, ele diz assim, ó. The painting called Vertuns was created by the Italian artist Giuseppe Arsimboldo. E aí o período de nascimento e morte dele. It represents the Holy Roman Emperor Rudolf II in the form of Vertuns, God of Seasons and Transformations. Volta aqui para mim, deixa eu falar com ele. Então, gente, deixa eu só... O que que ocorre? Essa imagem aí representa algo. Eu quero que a gente pense sobre a representação dessa imagem. O terceiro ano está dizendo que é uma pintura feita por esse artista italiano chamado Arsimboldo, que representa o imperador Rodolfo, né, II. Ok. Mas ele representou esse imperador, né, Rodolfo II, por meio de uma imagem que é o quê, na verdade? Que representa o quê? O que ele quis dizer com essa imagem? Quem sabe dizer? Embaixo no texto, vamos lá ver? Vou botar aqui na tela novamente, ó. Ó o que representa. Marca texto aqui. Ó o que representa. Opa, marcador. Representa, represents, ó. Vertuns, God, Deus... das estações, seasons and transformations. Deixa aparecer no PIP, diretor. Então, God of seasons and transformations. Ok? O Deus das estações e das transformações. Então, essa pintura aí é uma pintura a óleo, né? Feita por esse italiano Giuseppe Arsimboldo, né? Em 1591, especificamente. E que consiste em quê? Tem várias frutas, verduras, ou várias frutas, vegetais, flores, que se juntam para formar aí o retrato de um imperador romano chamado Rodolfo II, né?
E aí, esse Vertus, ele é uma representação de um deus das estações, né? E das transformações. A gente sabe que cada estação a gente vai encontrar frutas específicas, né, professor? Por isso que a gente fala assim, qual é a fruta da estação? Né? Ou seja, naquele momento tem uma fruta específica. Não é todo ano que tem, por exemplo, goiaba. Não é todo ano que tem, por exemplo, maçã, etc. Mentira aí nesse caso, né? Porque existem aquelas feitas, produzidas para aquilo, né? Existem grandes produções que são... Hoje a tecnologia, né? A própria tecnologia faz a gente ter frutas de todos os anos. Mas, de forma tradicional, naquele terreno que a gente tem na roça e tal, não usando outras tecnologias, então a gente acaba tendo as frutas das estações, né? Na verdade... Qual a sua fruta de estação favorita? Eu fico feliz quando começa a estação de caju. De caju? Caju. Adoro caju. Lá na sua casa tem caju? Sim, quando interior? Tem. Quando tá assim naquela época, lá em Caldas do Jorro, aí tem os cajueiros lá e fala: ai meu Deus, que coisa boa! Em alguns locais também eu pergunto. Geralmente assim, em janeiro, fevereiro ali, né? É no verão. No verão, exatamente. É no verão. Exatamente. Aí no inverno agora a gente procura caju, não acha. Professor, também tem um monte eu de acho, coisa. Eu só acho que eu sou meio alheio para essas coisas, porque eu acho que eu tô comendo a fruta que tiver ali naquele momento. Ah, mas tem aquelas que você fica com saudade de provar aquela fruta. Chega no supermercado e fala, hoje eu queria provar um caju. Não. Procura em vários locais e a pessoa fala, não é época de caju. A única fruta que é época o tempo todo é banana. É, banana. Banana. Agora, assim, eu gosto do caju, mas também não é aquela coisa, tipo assim, ah, se eu vou chegar em algum lugar e quero... Não, eu sou meio alheio, viu? Credo, é mesmo. É, eu acho que eu sou meio... Ah, um caju é bom, mas eu entendi é bom demais. Por que você gosta de caju. Sim, com sal. Vamos lá, professor. É bom, e pipoca. Vamos lá, voltando aqui à aula, porque senão o professor Mainá leva para outros assuntos. Adiante. Você sabe que eu tenho que ficar podando aqui, né? É igual podar a árvore, né? Ó, Camila Pereira disse que na comunidade agora tá tendo caju. Uma época dessa, Camila? Uau! Uma época dessa eu acho estranho. É de Vargas que adora a época de eu manga. Eu não consigo. Vamos ver. O pessoal da Jurema diz que gosta de manga, mediadora aí de net. Tá vendo? Eu sou meio alheio, gente. Tem a fruta massa que eu como e tal. Agora, uma fruta que eu gosto muito de verdade é kiwi. Kiwi? Gosto. Aquela verde, né? Aquela verde. Deve ser por causa da cor. Eu acho bonita aquela cor. É. Né? É bonito o kiwi. É bonito. Concordo. Deu um silêncio aqui no estúdio. É. Vamos aqui, gente. Então, ó, voltando aqui pra mim, pra telinha. Então, a gente tava falando dessa tela, dessa pintura, desse painting, né? Que a gente consegue extrair informações em inglês, tá bom? A partir do texto, ok? Smarter, agora a gente vai passar para vocês um texto, esse texto aí, e a gente vai tirar qual a ideia central desse texto, tá bom? Smarter Shopping. Vamos lá ver? E aí tem, vou sair da telinha, porque tem uma pergunta, já vou deixar a pergunta aí na tela também, para a gente sondar qual é a intenção do autor com relação a esse texto aí. Quando ele apresenta esse texto, qual é a intenção do autor? Então, food package makes a lot of promise. All natural. Reduced fat, multigrain. But it is the nutrition and ingredient labels on the back that are the truth tellers. Just because a food is low or reduced in one nutrient doesn't always mean it is healthier than its original counterpart. Ok? A gente falou sobre essa palavrinha aqui no início, não foi? Tanto que a gente fez aquela pergunta, se vocês leem, do you read the information on the packets? Se vocês leem a informação na embalagem, né? No rótulo, ok? Então, o que, é que vocês acham, qual é a intenção do autor com esse texto? É ensinar como cozinhar comida? É fazer uma propaganda de um novo supermercado, Lera B? Letter C, alertar sobre a propaganda enganosa nos pacotes de alimentos. Ou letter D, ajudar as pessoas a guardar dinheiro quando vão ao supermercado.
O Michael está dizendo que aborda comidas saudáveis. Será? Qual é a intenção do texto aí, do autor? A gente está sabendo que quando a gente pega uma embalagem de determinados produtos, né, essas embalagens, ela promete muitas coisas, né? Promises, né? Que são os rótulos, tudo para eles lá, tudo é natural, que tem muito multigrãos, né? Mas os rótulos de nutrição e de ingredientes, na parte de trás que diz a verdade, só porque um alimento ele é baixo ou ele é reduzido em um determinado nutriente, não significa que ele é mais saudável do que sua contraparte original, ok? Então, o que, é que vocês acham que o texto está falando? O texto está tentando nos chamar a atenção sobre algo. Então, sobre o quê? Milena Gabriela, um abraço para Isis, de Novo Paraná. Acho que é a letra C, diz aí o tio Dan. Vamos ver? Exatamente, tio Dan. É a letra C, certo? Por quê? Deixa eu falar aqui com eles. Porque ele está chamando a atenção que os rótulos trazem promises, tá? Promessas, né? Então, o ideal é que a gente leia o rótulo e observe atentamente, né, para aquilo que está sendo dito e tomar cuidado também, alertar para que nem sempre aquilo que está sendo prometido é de fato real. À tarde a gente conversava aqui no outro grupo, né, de professores ou de estudantes aqui à tarde, e a gente conversava sobre justamente sobre os pães integrais. Às vezes a gente vai lá pegar um pão integral e nem sempre está escrito só na frente pão integral. Mas quando nós vamos analisar o rótulo, né, a gente vai ver ali que não necessariamente ele está com a condição de ser considerado um pão integral, né, professor Mainá? Sim. Então, tomara cuidado. Então, ele alerta para que a gente não seja enganado pela propaganda enganosa que há nos pacotes de alimentos, tá bom? Então, atentem para isso. Gente, a gente falou para vocês que nós iríamos tratar sobre essa questão do texto, do vocabulário de alimentos. Trabalhamos aqui várias palavras, expressões de alimentos, né? E falamos que trouxemos isso também justamente para dar um movimento para a gente falar sobre quantifiers. O que são esses quantifiers? Né? Os quantifiers são quantificadores, ou seja, são demarcadores de quantidade de determinada coisa, produto, situação, tá? Objeto. Então, em alguns casos, a gente tem palavras que a gente pode, substantivos que a gente pode contar. Em outros casos, a gente tem palavras que não podemos contar. Em português, em inglês, a gente chama de countable nouns ou uncountable nouns. São palavras contáveis ou palavras incontáveis em inglês, in English, beleza? Algumas palavras que são countable em português não significa dizer que elas sejam countable em inglês. Então, tem algumas diferenças de palavras, expressões, que, embora sejam contáveis em português, em inglês, elas não são contáveis. Então, a gente vai ver nesta aula e na próxima aula, né, essas discussões sobre countable nouns e uncountable nouns. Mas antes, para a gente começar esse movimento, a gente vai apresentar aqui alguns chamados de quantifiers. Os quantifiers são chamados quantificadores, que são os demarcadores de quantidade. Vamos ver aqui na telinha? Então, o que são esses quantifiers? São palavrinhas, né, que são colocadas antes dos substantivos. Então, por exemplo, eu digo assim, ó, a great deal of, a few, a larger number of, a lot. Vou grifar aqui para vocês verem. A few, a great deal of, a larger number of, and, a number of, no, many, much, a little, several of, lots of, plenty of, none, and. Certo? Essas palavrinhas são chamadas de quantifiers. Ok? Tudo bem? E o que são esses quantifiers? As características deles. Então, eles são usados para falar de quantidades gerais. Eles precedem os substantivos. Esses substantivos, eles podem ser contáveis ou incontáveis, como eu acabei de falar. Só que existem algumas palavrinhas, alguns quantificadores, que só podem acompanhar substantivos contáveis.
Outras palavrinhas só podem acompanhar substantivos incontáveis. E outras palavrinhas podem acompanhar os dois, tá? Os dois tipos de substantivos nas orações, tanto contáveis quanto incontáveis. Quais são esses principais quantifiers, né? Some, any, little or a little, few or a few, a bit of, money, oh, money, money, much, much money, a lot of, and lots of. Certo? Então a gente tem aí algumas palavrinhas que a gente considera como a gente chama de quantifiers, que são utilizados, deixa eu falar aqui com eles, que são utilizados, na telinha, por favor, diretor, que são utilizados para a gente demarcar quantidades, né? Então elas vão sempre ser utilizadas antes de substantivos, e esses substantivos podem ser chamados, podem ser contáveis e podem ser incontáveis. Só que como nós estamos trabalhando com inglês, existem algumas palavras em inglês que elas não são consideradas contáveis como português ou vice-versa, beleza? Então a gente vai ver isso durante os textos que a gente for aprendendo durante essa aula e a próxima. Vamos lá ver aqui na telinha? Então vamos ver aqui os usos de alguns, né? Se a gente começa hoje, pode ser que a gente não termine hoje, a gente continua na próxima aula. Então, much. Much. Então significa muito, muita. Eles são utilizados antes de substantivos e incontáveis. Então, por exemplo, a palavra chá, tea, e a palavra tempo, time, a gente não pode dizer assim muitos tempos, muitos chás, né? A gente usa assim, she drinks much tea, ela bebe muito chá. Ela, I don't have much time, ou seja, eu uso much antes de palavras incontáveis, certo? Vamos ver o many. Many significa muitos, muitas, mas é uma palavra utilizada para substantivos contáveis, certo? Por exemplo, a palavra cars and books, eu conto one car, two car, three cars, one book, two books, three books. Então, nesse caso, eu posso utilizar esse quantificador aí de many, porque eu posso utilizar antes de palavras de substantivos que são contáveis. Ok? Vamos mais para um aqui. Little. Little. Novamente, little. Do mesmo jeito que eu digo much, muito, little é pouco. Mas nesse caso aí, pouco é utilizado, pouco ou pouca, para substantivos incontáveis. O mesmo exemplo aí de tea and time. Ou seja, pouco chá, pouco tempo. Eu não digo muitos tempos, muitos, poucos tempos, muitos chás, né? E poucos chás. Então, em inglês, nós temos essa diferença aí. Então, eu utilizo essa expressãozinha aqui para dar a quantificação, precede o substantivo, mas existem alguns substantivos que são contáveis e outros são incontáveis. E few, né? Few significa poucos, poucas, porém, utilizado para substantivos contáveis. Exemplo, novamente, carros e books. Eu digo assim, they have few cars. Eles têm poucos carros. I've bought few books. Eu comprei poucos livros. São palavras que são compradas, são palavras contáveis. E o Michael está participando aqui da aula. Deixa eu ver aqui o que o Michael está dizendo. O Michael está dizendo assim, quantifiers representam um grupo de palavras que expressa a ideia de número ou quantidade na língua inglesa. Bacana, isso mesmo, Michael. E os quantifiers precedem substantivos nas orações. Exatamente. Dê um exemplo aí. I read many books last year. Eu li muitos livros no ano passado. Mike, eu poderia dizer much books? Não, porque much é utilizado para palavras incontáveis, né? Nesse caso aí, many books, corretíssimo, ok? Então, vamos chamar a atenção aqui de algumas questões com relação ao que eu disse. Então, much, ele pode ser utilizado na frase afirmativas? Pode, como a gente viu, certo? A gente viu aí frases na afirmativa que a gente pode utilizar. Porém, ele é principalmente, não quer dizer que ele não seja utilizado. Ele é principalmente usado em frases negativas e interrogativas, certo? Por exemplo, a little, que é um pouco, ele pode ser utilizado da mesma forma que little, é a mesma aplicação. Tanto faz eu utilizar a little um pouco ou little, a mesma coisa.
A FIO é a mesma coisa de utilizar. FIO é a mesma aplicação, tá? Então eu digo, she drinks a little tea, é a mesma coisa que eu dizer assim, she drinks little tea, mesma coisa. A few é a mesma coisa que eu dizer assim, they have a few cars, eu posso dizer também, they have few cars, ok? Utilizada aí nesse caso para palavras contáveis e incontáveis, tá? Vamos lá. Mais uma questão que a gente chama atenção aqui para vocês. As expressões, olha, lots of, a lot of, plenty of, a good deal of, a great deal of. Essas expressões aqui, o que é que elas significam? Elas significam muito ou muita, muitos ou muitas, uma porção de, uma grande quantidade de, certo? Então, e chamar a atenção para aquelas que podem ser utilizadas, né? Com contáveis e incontáveis. Por exemplo, much tea, que a gente deu o exemplo lá anteriormente. Eu posso usar aqui como a lot of tea, plenty of tea, a great good deal of tea. Então, não tem problema. Eu estou utilizando essas expressões para situações incontáveis. Nas situações contáveis, no caso de many books, eu posso utilizar lots of books, a lot of books, plenty of books, e a great good deal of books. Não tem problema também. Ok? Então, são expressões que falam aí sobre quantidades também que vocês vão encontrar. Muitas vezes, deixa eu falar aqui com vocês, vocês encontram expressões do many, much, como sendo maior, a questão few, a little, como sendo as expressões mais utilizadas dos quantificadores, certo? Mas não só são essas que são utilizadas como maiores dos quantificadores, beleza? Bacana? Eu vou chamar aqui agora o nosso momento de produção, para a gente fazer aqui uma atividade. No momento de produção, nós temos aí esse... Vocês vão ler o texto e vocês vão me dizer que gênero textual é esse. Deixa eu aparecer aqui no PIP. Que gênero textual é esse aí que vai aparecer? E vocês vão observar as duas listas que aparecem no texto e tentar descobrir qual a diferença dessas duas listas. Tá bom? Saindo aí da telinha, dá um tempinho para vocês pensarem. Que gênero textual é esse? Que tipo de texto é esse? E nessas duas colunas que aparecem, qual a diferença que há entre essas duas colunas? Michael, quero ver aí a sua participação agora, tá? Depois eu vou fazer uma pergunta ao professor Mainar, se ele consegue fazer uma coisa... Ok? E aí? Deixa eu falar aqui com eles. Que gênero textual é esse, gente? Qual foi o gênero textual que nós dissemos que iríamos tratar hoje? Uma receita, exatamente, Jamile. Volta aí para a telinha, então. A Jamile já falou. Textual, recipes. Ok, Michael. Então, o gênero textual, receita. Esse tipo de receita é uma receita de preparo de comida, não é isso? Pessoal do Poço da Jurema respondendo, Mirella... Santos Tigre, Karina Dantas, ok. Qual a diferença da coluna 1 para a coluna 2? Então, Mary and John's Egg Tart Recipes. Então, a receita de torta de... uma torta de ovo, digamos assim, né? Tart, né? Ok. Obrigado, Wallace. O Wallace está tão quietinho hoje, o que aconteceu? O que foi que aconteceu, Wallace? Você está muito quietinho hoje. E aí? Mary and John's Egg Tart Recipes. Então, qual a diferença? Na coluna 1 diz assim, ingredients, 3 cups all-purpose flour, 10 tablespoons of butter, 1 cup of white sugar, 5 tablespoons of cold water, 4 cups of water. Vou ler grifando para vocês perceberem. Vou reler, tá bom? Ingredients: 3 cups of all-purpose flour, 10 tablespoons of butter, 1 cup of white sugar,
5 tablespoons of cold water, 10 of the 10 g of the brown sugar, 3 eggs, 12 cups of evaporated milk, 4 teaspoons of vanilla extract. Do outro lado, na coluna 1, o Mike está dizendo que na coluna 1 há a quantidade em número. E na coluna 2 é usado quantifier. Muito bem. Você tem aqui some cups, many tablespoons, one cup, many tablespoons, a few, a little, several, a lot of, a few. Ok. Stephanie, Augusto, Lucimara e Mirelle, um abraço para vocês, tá bom? Ok, vou fazer uma pergunta agora. Professor Mainá, o senhor acha, e vocês também podem responder, deixa eu falar aqui com eles na telinha. Vou fazer uma pergunta para o professor Mainá. E vou fazer uma perguntinha para vocês aí também, essa mesma pergunta para os dois. Vocês acham que se eu pegar a receita 1 e pegando a receita 2, a modo como está escrito, eu vou chegar aos mesmos resultados? Ao mesmo resultado? De qual receita? Da receita que está aí na tela, vou jogar de novo aí. Sim. Você acha, professor, que se eu pegar essa receita, a 1 e a 2, vai chegar ao mesmo resultado? Não. Não vai? E aí vocês acham, professor Mainá, acha que não? A Giovana disse que não também. Por que não? Por que não? Eu acho que tá a resposta está aí, deixa eu falar com eles, naquilo que o Michael Soares chama atenção. Deixa eu falar com eles, diretor. Porque na primeira coluna ele quantifica determinado. Determinado, 3, 10, 1, não é, professor Mainá? Eu mesmo não saberia. Se por acaso eu pegasse a outra receita, indicando assim, alguns isso, muito isso, pouco isso, eu não saberia a expressão... A quantidade, né? A quantidade de colocar. Eu não sou de cozinhar, mas quando eu vou fazer alguma coisa lá na cozinha, eu tenho que saber quantas xícaras, quantas colherinhas de sal, porque se colocar sal a gosto, aí eu exagero ou então não coloco. Voltando, cara. Então, é isso. Então, observe que a presença ali dos quantifiers, a gente viu... A presença dos quantifiers todos, né? Dos quantificadores. Mas esses quantificadores, eles não são determinados. Perceberam, né? A few, a little, né? Poucos, muitos, a lot of, muitos. Bota aí na telinha, por favor. Alguns. Então, many tablespoons. Então, muitos colheres de açúcar, de manteiga. Então, eles não chegariam. Nós não chegaríamos ao mesmo resultado, talvez, né? Não tem a quantidade, principalmente para quem não é mestre cuca, né? Agora, tem gente que fala assim, viu, professor? Não, eu faço bolo, eu vou botando um pouco disso, um pouco daquilo, um pouco disso, e aí você sai sem a receita. Eu acho que as pessoas fazem isso para não lhe dar receita. Para não dar receita, né? Também acho. Então, olha lá, o tio Dan está dizendo, a segunda não determina em exato o número. Exatamente, é isso que a gente chama atenção. Obrigado aí pela participação de vocês. Vamos para mais um exercício, para a gente fechar aqui essa etapa da produção, tá? Nós temos na coluna, numa coluna, a telera de palavras em língua inglesa e na outra coluna nós temos palavras em língua portuguesa. Vamos tentar localizar aí. Açúcar. Qual é açúcar? Qual é a letra aqui de açúcar? A gente já viu aí, né? Faltou só um acento aqui. Deixa eu botar esse acento para não ficar feio. Açúcar. Né? Açúcar. Qual seria a letra? D, né? Letra D, sugar. Leite. Leite seria o número, ou a letra, desculpe. Letra F, né? Que seria milk. Posso aparecer no PIP, diretor? Farinha de trigo. Qual seria? Farinha de trigo. Seria a letra... Farinha de trigo seria a letra? Parou aí, foi? Letra A, flu, né, Michael? Obrigado. Extrato de baunilha, até com dois T's aqui não é, né, gente? Extrato de baunilha seria a letra? Ou letra
de, né? Ok. Manteiga. Manteiga seria a letra? Seria? E aí, galera? Manteiga aqui seria a letra o quê? A? Não. Letra? B. Letra B. Que seria butter. Né? Muito bem, Camila, Jamile. Água seria o quê? Água seria water. Letra C. Não é isso? Ok, Jamile, bacana. And ovos seria letra, the letter? Letter, ovos seria letra? Vou esperar vocês aí. Vocês ainda estão respondendo a letra C, né? Então, ovos seria a letra E, letra I, né? Vocês responderam aí agora de carreata, ok? Deixa eu falar aqui com eles. Então, é isso. A gente viu aí algumas expressões, a gente viu alguns usos aí dos quantifiers, dos quantificadores, certo? E para, se vocês quiserem buscar mais informações sobre os quantificadores, a gente deixou aí na telinha um endereço, uma sugestão de material. Vocês podem buscar nesse site aí, quantifiers da Brasil Escola, tá vendo? Da UOL, tem um material bacaninha lá. É lógico que vocês podem encontrar em outros lugares. E vamos falar um pouquinho sobre a atividade de produção final para ver se vocês conseguem produzir um desafio para a próxima aula, né? Já que a gente falou hoje sobre o gênero receita, que tal vocês escreverem em inglês os ingredientes e as porções para fazer a sua receita favorita? E pode ser uma comida para almoço, uma massa, um doce, você que escolhe. E aí na próxima aula vocês compartilham aqui com a gente para a gente tentar fazer em casa a receita que vocês trouxeram para ver se deu certo. Tá bom? E aí, para uma dica que a gente dá é que vocês pesquisem em dicionário digital ou dicionário impresso os nomes dos alimentos que você costuma, que vai precisar usar. E você também pode fazer o quê? Reler o texto que a gente apresentou aqui nessa aula, daqueles ingredientes que a gente mostrou, beleza? E aí, nesse aspecto, vocês podem também buscar a aula no YouTube, que a aula vai estar lá, então vocês podem rever a aula. Bacana? E aqui são as nossas referências da aula de hoje, ok? No momento de interação, a gente sempre pede a vocês que cite aí o que você achou de importante, as informações da aula de hoje que mais chamou a atenção para vocês, qual foi a atividade que vocês mais gostaram, dê um feedback para a gente da aula, se vocês interagiram, como foi a interação aí no espaço de vocês, tá bom? Mas ainda na interatividade, no espaço de interação, hoje tem uma surpresa. Michael está dizendo que vai trazer uma receita de bolo de tapioca. Bacana, Michael. Ó, gente, essa semana eu fui surpreendido com um aluno, viu, professor Mainardi? Sim. Um aluno que entrou em contato comigo pelo meu Instagram e falou um pouco da turma dele. Eu achei super bacana. E mandou uma foto da turma de vocês. E aí eu vou mostrar aqui para vocês a turma que a gente gostaria de mostrar hoje, que é a turma da terceira série de Macururé, a mediadora é Valdenice, e quem mandou essa foto pra gente foi o João Pedro, que é aluno dessa turma aí, de Macururé, certo? E João Pedro tem um Instagram muito bacana, ele Sim. faz fotos com celular, deixa eu aqui falar com eles, ele faz fotos com o próprio celular, fotos da natureza, do sertão, a coisa mais linda do mundo. Sim. Eu fiquei impressionado com as fotos do João Pedro, e até peço autorização ao João Pedro em outras aulas, em alguns momentos, de trazer algumas fotos para expor aqui. Perfeitamente. Né? E tal. Mas, assim, é muito bom a gente ter esse contato de vocês. Ele falou que adora nossas aulas, que nós dois somos um show. Da e comunidade de Macururé. Macururé é a cidade. Sim. Então, o MTEC, no caso, o CEMIT, né? Fica mesmo na cidade mesmo, tá? Em Macururé. Não fica na zona urbana, na zona rural, fica na zona urbana, né? Então, assim, a gente agradece. João, eu fiquei muito feliz com o seu contato, com o contato da turma. Que a turma... Vou botar aí na tela novamente a imagem da turma. A gente ficou muito feliz e que a gente, assim, a gente prepara a aula, a gente está aqui com muita felicidade em saber que, de alguma forma, vocês estão aí
é curtindo, aprendendo, né? Compartilhando, e que a turma gosta muito da aula da gente, viu, Mainá? Perfeitamente. E aproveitando o professor Mainar aqui, eu já vou pedir para ele fazer o de olho na síntese da aula de hoje, tá bom? Com você, Teacher Mainar. Bom, a priori aí, parabéns à comunidade aí, João Pedro e a mediadora Valdenice. E a gente já fica agora pensando na terceira unidade aí, já para ajudar a gente no tema transversal da unidade, na qual vocês podem tirar foto e, ou então fazer um vídeo aí e mandar também para a gente expor aqui na sala. Bom, gente, hoje vocês viram a aula número 8 da segunda unidade. Nessa aula que deu fome... Deu fome. Deu fome. I'm hungry. Sim, principalmente pelas imagens. Ah, o frango e várias outras coisas. Peixe, buchada, coisas assim boas. Vocês viram sobre vocabulário de alimentos. Viram também o gênero textual receita, na qual já estou contando aí. Quero ver também a dinâmica aí de Michael Soares para fazer um bolo de tapioca, ele falou, né? Tapioca. De tapioca. E também viram o assunto os quantifiers, que são os quantificadores que indicam a quantidade de um objeto. Se é muito ou pouco, ou então muitos ou pouco. Na língua inglesa tem dois tipos. Tem o much e o little, que significa muito, muito, muita. E o little, pouco, pouca, usado para substantivos no singular. Exemplo, você fala, eu tenho muito dinheiro, eu bebo pouca água. Os substantivos estão no singular. E também tem os quantifiers, many e também few. Exemplo, a equipe de educação física tem muitos professores maravilhosos. Inclusive, Arthur já está aqui olhando aqui a aula. E Cássio também olhando. E também tem a palavra few, que significa poucos, poucas, usado no plural. Ok, gente? Então vejo vocês aí na aula na próxima semana. Voltando para o professor Carlos. Eu vou ousar até divulgar o Instagram do João, porque o material que ele publica é tão bacana que é muito massa, sabe? As imagens que ele faz com as fotos. Então, joaopedro.fotografia. Então, João, um abraço. O pessoal aí de Macororé, um abraço também. A gente fica muito feliz com a participação de vocês, né? E também terem entrado em contato com a gente. E espero que vocês tenham gostado da aula de hoje. Fica aí a dica de vocês procurarem o material naquele site que a gente indicou. Estudem, porque o próximo encontro a gente continua aí com o tema de quantificadores para a gente detalhar mais. E também o tema de countable nouns and uncountable nouns. Ok? Bye bye, see you.